Olá pessoal, daqui é o Mecanar, estou aqui para vos trazer mais um vídeo de Dungeon Defenders. Vamos então continuar com as nossas missões. Ora, estávamos aqui. Vamos experimentar este nível. Vamos em Easy. Que eu não sei se estou muito low level, mas vamos fazer. Alchemy Laboratory. Ok, deixa-me lá ver então o mapa. Temos 1, 2, 3. É assim, aparentemente parece ser fácil. 3 sítios possíveis. 4, aliás. 1, 2, 3, 5, aliás. Agora que eu estou a ver bem. 1, 2, 3, 4, 5, exatamente. Vou colocar então as torres e a gente já se vê na fase da batalha. Até já. Ok pessoal, vou então dar início. Vamos lá ver se isto vai correr bem, se não. Espero que as torres como estejam tenham alguma ajuda. E elas aqui em cima não tem algum ângulo. Olha lá. Mas vou fazer uma lira aqui. Eu tenho que fazer as minhas. Ok, até já então, a gente já se vê. Ok pessoal, estamos de volta. Vamos lá ver como é que corre. Gostaria de vos perguntar uma coisa. O que é que vocês estão a achar do canal? E aliás, são duas coisas, é o que é que estão a achar do canal até agora? E o que é que vocês acham da intro? Se está boa, se não está boa? Deixem a vossa opinião, que vai ser bastante. Vai-me ajudar bastante. Ok, estamos. Vamos para a fase de construção. Até já. Ok, estamos de volta. Vamos lá então ver como é que isto corre. Eu por acaso arranjei esse staff que tem múltiplos shots, mas depois eu mostro no final do vídeo. Isto por acaso dá bastante jeito quando há assim bastantes inimigos juntos, consegue-se fazer dano a todos ao mesmo tempo. Isto começou só por ser mais 3 shots, agora já está em 4. Evoluiu uma vez. Eu tenho estado a tentar aumentar o dano do próprio staff em si. O quê? Há aqui umas torres que não estão a fazer o trabalho delas. Aqui penso que esteja tudo controlado, ainda assim. Okay.
Não sei o que é que está a acontecer para eles demorarem tanto a vir. Ah, ainda faltam aqueles. Acho que consegui passar. Só significa que eu tenho que estar aqui a ebulir isto. Ok, já está. Por acaso até está a ser rápido, mas isto quando é muito rápido assim, eu começo a desconfiar. Até já. Ok, já estamos de volta novamente. Vamos lá então dar início a mais uma surra. Vamos ver para quem. Mais torres, mas não há problema. Está tudo controlado. Então construir aqui mais uma torre em cada lado, 5. Aumento essas escadinhas para no caso eles passarem. Não há problema. Ok, vou então corrigir os problemas aqui de defesa e já volto. Até já. Ok pessoal, vamos então enfrentar o Boss Wave, como eles estavam a chamar. Vamos lá ver como é que isto corre. Peço desculpa, vou ter que ficar aqui um bocadinho. Vou fugir daqui.
ver como é que está os outros sítios. Parece que as minhas torres estão a acabar de ser destruídas. Este aqui parece estar mais em gravidade. E tem outra moto. Acho que vou perder esta. Não me preparei como deve ser. Também para esquecer. Estou muito low level para esta área. Mas eu vou tentar levar o máximo comigo. Olha, eu hoje não consegui. Eu vou mais logo vou lançar um vídeo com o meu sucesso aqui neste nível. Ok? Para já este vídeo vai ficar por aqui. Peço desculpa não ter conseguido. E até o próximo vídeo. Fiquem bem.